O Serviço Social do Comércio de Caxias, o SESC, acaba de lançar um e-book que foi idealizado como uma mostra de resultados e processos desenvolvidos na oficina criativa Resgatando Memórias, inspirados nos cadernos da Tia Miroca, uma educadora caxiense, desenvolvida entre os dias 19 e 23 de abril. Conduzida pela técnica de cultura da unidade do SESC Caxias, Aline E. Moura. O SESC, né, visando promover a questão do patrimônio cultural, né, e da memória social aqui de Caxias, né, a gente desenvolveu durante o mês de abril uma oficina online que o nome era Resgatando Memórias Inspirados nos Cadernos da Tia Miroca. Então a gente fez esse estudo, né, sobre esses cadernos dela, e aí nós chegamos em algumas atividades, né, para serem realizadas durante uma semana com o grupo de idosos aqui do SESC de Caxias. O objetivo é promover, difundir e valorizar o patrimônio cultural e a memória social do Maranhão, em especial da cidade de Caxias, e teve como alguns dos participantes integrantes do grupo de idosos do trabalho social com grupos, parceria com o programa Assistência. As atividades foram desenvolvidas online durante a pandemia. A gente está visando realmente valorizar, né, essa pessoa idosa, né, com essas atividades. E aí, para ficar uma coisa mesmo assim, para a gente ter ela de forma tátil, né, de guardar aquele material, a gente pensou em fazer um e-book virtual, né? E aí a gente reuniu essas atividades, esse material todo, convidamos o Cid Sertão, que é um artista também local, né, para a gente estar pensando juntos, né, com todo carinho e todo cuidado, porque afinal de contas a gente está trabalhando com a memória afetiva, né, dessas idosas.